Lenice, você trouxe um grupo de crianças aqui para a feira, para a terceira Feira Nacional de Aviação Civil. Por que que você fez isso? São oportunidades únicas para crianças que não têm essa oportunidade. Nós somos da Igreja Assembleia de Deus, Ministério do Belém, e como eu quis fazer essa homenagem a eles, conhecer, inovar para eles, né, que a gente vai ao zoológico, outros lugares, aqui seria uma feira maravilhosa, né? Então viemos conhecer. No caminho, vocês vieram que era um ônibus fretado aí? Um ônibus fretado. E como é que eles estavam no ônibus alegre até chegar aqui? Demais, cantando, louvando, muito feliz. E fui entrevistando eles como você está fazendo comigo. Peguei uma garrafa, fui entrevistando todos. E o que é que eles falavam? Maravilhados. Eu amei, estou feliz. E agora, quando eles chegaram aqui, viram esses aviões, qual foi a reação deles? Boquinha aberta, como eu, né? É maravilhoso, está muito bonito. Pelo que você estava me falando antes, a maior parte deles nunca entrou numa... Nunca entrou. Não, eu também, né? Dá licença. Então agora eles vão ter a oportunidade aqui. Você tá gostando? Eu tô amando, amando. Tá um projeto muito bacana, tem que ter mais vezes. Vai ter, no ano que vem vai ter. Muito obrigado, Lenice. Obrigada a você. Obrigada. Direto da Terceira Feira Nacional de Aviação Civil, traga você também seus filhos até aqui.